sei de onde você tira essas brincadeiras, Leopoldo. São tão criativas. Mas você não limpou direito. Menos 10 pontos. Deve ser o Boris querendo brincar também. Quem é esse? Oh, não é ninguém. Leopoldo, você tá aí? É o Nino, seu primo preferido. Você nunca me falou que tinha um primo. Eu pensei que não tivesse segredos entre... Nós somos parentes distantes e eu prefiro continuar assim, bem longe dele. A porta dos fundos estava aberta, né? Você precisa ter mais cuidado, Leopoldo. Tem muito malandro por aí. Oi, é um prazer conhecer. A próxima tarefa está esperando você na pia da cozinha. Ou quer perder mais 10 pontos? Nino, o que você quer dessa vez? Um gato precisa ter algum motivo para visitar o seu primo querido. Então quer dizer que não veio pedir dinheiro? Eu mudei, Leozinho. Não acredita em mim? Ninguém muda desse jeito. Eu não disse! Preciso ganhar mais tempo. Mas como? Ah, vai, Leopoldo! Vocês não vão se arrepender! Tem um talento nato pra esse tipo de coisa! Hoje, eles são melhores amigos. E com a minha ajuda, vocês dois também podem ser. Ah, que ideia mais... Genial! É minha chance de provar que eu mudei. Se eu não conseguir, prometo que vou embora. Temos um trato? E eu tenho outra escolha. O que esse vira-lata tá fazendo aqui? Eu chamei o Boris pra ser meu assistente. Em primeiro lugar, eu quero lembrar que eu estou habilitado para isso graças ao poder da internet. É que acabou a tinta da impressora. Uma amizade verdadeira é baseada nos três pilares: cooperação, confiança e comunicação. Sem esses três pilares, somos apenas monstros. O primeiro exercício é de cooperação. Vamos ver como vocês trabalham juntos para resolver um problema em comum. Já que vocês não souberam trabalhar em equipe, vamos tentar algo mais simples. Um exercício de confiança. O Leopoldo vai dar instruções para ajudar o Nino a chegar no outro lado da sala, sem bater nos móveis. O que restou deles? Pode começar. Pra esquerda, mais um pouco, mais. Agora pra frente. Eu falei esquerda. Eu quis dizer direita. Agora é só seguir reto. Amigo, faltam muitos exercícios. Tá, eu vou precisar ir ao banheiro. O Nino tá demorando. Eu não ficaria surpreso se ele tiver desistido. Mas eu ainda nem falei do pilar da comunicação. Eu fiz esse fantoche só pra isso. Eu sabia que não dava pra confiar naquele tratante. Vou precisar disso emprestado. Não me perguntem. Eu sabia! Leopoldo, você precisa me ajudar. Se eu não conseguir o dinheiro, haverá consequências terríveis. Ora, você já foi mais criativo. Você precisa acreditar em mim. Ai, não! Calma, gatinho! Cadê o lança-chamas quando a gente precisa? Ai, o
Onde é que a gente tá? Eu não sei. Essa casa é tão grande que às vezes até eu me perco. Não podia ter escolhido um lugar maior pra gente se esconder? A gente tem que ajudar o Nino. Não foi você que falou da importância da comunicação? Vai lá bater um papinho com ele. Aí, pessoal, barra limpa. Que foi? Nino, eu sei que você tá aí dentro. Ele não consegue ouvir. Primo. Rápido, alguém chame a carrocinha. Eu não tenho muito tempo. Preciso do antídoto. É a única forma de parar a transformação. Que antídoto? Tudo começou há uma semana, quando eu recebi um e-mail. Eles precisavam de voluntários para testar um novo método de aperfeiçoamento físico. Peraí, mas você não sabe que esses e-mails são enrascadas? O e-mail prometia resultados milagrosos e eu não tinha nada a perder. Como eu estava enganado. Era um golpe e eu caí direitinho. O cientista prometeu me vender o antídoto se eu conseguisse arranjar o dinheiro. Se eu pudesse voltar atrás. Não se preocupe, Nino. A gente vai te ajudar. Amigos merecem uma segunda chance. Não é, Leopoldo? Ai, aceita cartão. Peraí, mas quem garante que o cientista vai cumprir a sua parte do trato? Tem que haver outro jeito. É melhor a gente conversar em outro lugar. Esse lugar é enorme. Como vamos encontrar o antídoto certo? Deixa comigo! Não! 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 Ah, é esse! Vamos logo com isso! Está quase na hora da minha massagem. Só tem um problema. Como a gente vai fazer o Nino beber o antídoto? Já sei! A gente pode dar de aviãozinho! Acho que não era uma ideia muito boa. Agora! É isso que eu chamo de trabalho em equipe. Que espécimes interessantes temos aqui esta noite. Estava precisando de novas cobaias para o meu experimento. Nada disso. Comportem-se, meus ratinhos. Eu já volto. Ah, eu sou muito bonito para virar um monstro. O que os tabloides vão dizer? Ei, o que está acontecendo? Leopoldo, você tem o número do Nino? Nino, você vai fazer exatamente o que eu mandar. Balança a cabeça se estiver me entendendo. Ok, dê um passo à direita, gira para a esquerda, isso, muito bem. Agora, dois passos para frente. Leopoldo, não temos tempo para brincadeira. Nino, imagina que você está fugindo da polícia. Você vai se virar e vai correr, entendeu? Segundos. Por que não esconde melhor esses botões, hein? O que foi que vocês fizeram? Corram!
Menino, como você conseguiu? Eu pensei que... Você não achou que ia se livrar de mim tão fácil, né? Obrigado pelo dinheiro, viu? Prometo que um dia eu devolvo tudinho. Ah, Nino!